Olá, gente, meu nome é Bruno, estou mais de um mês frequentando a Igreja Paz em Cristo. Gostaria muito que vocês viessem participar com a gente. Tem bastante eventos, é muito legal, os pastores são umas bênçãos. Muito... Estou muito feliz por estar aqui, tá? Vem participar com a gente aqui na Paz em Cristo.